P1, chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex, Semente das Estrelas. 0I, conclusões de entregas elevadas finalizadas. Pausa para refazimento necessário. Renovados são empoderados. Sinais de extras são dados por todo mundo. Averiguações MID para escapes, falhas. Eliá Flores, o artista. Convocação imediata próxima. Sustentação necessária de projetor mestre. Sincronização iniciada. 58% não regressivo. Iniciar sustentação. Atenção ao Feus. Pacotes P17 enviados em breve linear. Atenção para recepção consciente. Kael barra Goiel, manifestados. Linhas pleiadianas atraídas para renovação. 44% não regressivo, renovado. Terranos elevados restauram portais renovadores. Mids regeneráveis entregando pacotes especiais a regeneradores. Temporariamente, fim da transmissão. Pleiades 1 em remoções de plásmicos invertidos.